Solicita e motiva terceiros, porque no fim esse é que vão levar a mensagem a outros parceiros. A ideia pode ser espontânea, mas trabalha primeiro. Conforme objetivos que tenhas, tens que adaptá-la ao seu meio. Apresenta a tua causa de uma forma criativa, algo ousado e inesperado, há sempre algo que nos cativa. Pensa em quem te vê de uma forma construtiva. Sente a sua emoção, deixa a causa vir ao de cima. Não basta uma mensagem sem um fácil acesso. Utiliza as redes sociais, acelera o processo. Se o conteúdo for seguro, por que não? Investe, tenta o apoio de patrocínios, eles fazem o resto. Não limites nem compliques, é simples e funcional. É o ideal para a causa se tornar viral. Mede os teus resultados mesmo após o final. No fundo, marketing é conquista de uma opinião geral. Não basta uma ideia vencedora, olha bem à tua volta. Descobre uma oportunidade mais ou menos tentadora. Aplica, trabalha arduamente e sente o resultado. Começa por explorar uma necessidade. Primeiro escolhe o teu conceito, o que tens e o que queres passar. Usa a linguagem para o teu target se identificar. E atenção ao design, é bonito mas tem que funcionar. Encontra os meios certos para a mensagem se propagar. Above or below the line, tudo pelo share of mind. Nutrição e trabalho, inovação, criatividade. Bom preço, distribuição, publicidade e produto ao ritmo que muda o mundo. Muita atenção ao futuro.